cordeiro do sacrifício. Você receberá o corpo mais sagrado. E começa agora. Que porra é essa? Aí, para. Oi, e aqui? Você tem nome? Leon. Tipo quieto, né? Eu sou o Luiz Serra, e parece que a gente escolheu um péssimo lugar para as férias, né? Oh, pode parar. Você mexe, eu mexo. E já tô bem suado. Entendo como você pensa. Aposto que já viveu situações assim, né? Eu acho que veio aqui à procura de alguém. Seria então, talvez, uma senhorita sumida? Uma moça? Fala. Já. Tá bom. Olha, eu ouvi algo sobre transferir uma senhorita. Transferir? Pra onde? Como eu vou saber? Mas, depois, eu vi uns homens arrastando alguém pra velha igreja. Merda! Passaram um tempo contigo? Não me engano. Ainda não acabamos. Até mais, amigo. Merda, levaram meu equipamento. Condor 1 Apoleiro. Localizei a bebê águia. Parece que ela está sendo mantida numa igreja. Ótimo. São boas notícias. Fiquei sabendo de um cara que encontrei. O nome é Luiz Serra. Ele me pareceu estranho. Preciso que investiguem quem ele é. Certo, Condor 1. Eu vou ver o que eu descubro. Enquanto isso, vá até essa igreja. Beleza. Tô precisando me confessar mesmo. Condor 1, saindo.
que está... ¡Un forastero! ¡Maldito cerdo! ¿Dónde? ¡Agarradlo! ¡Cerradle! Yeah.
Vou pegar de volta. Vamos fazer negócios então, tá? Boas-vindas. Um bom trabalho merece um bom pagamento. Tenho produto novo em estoque, parceiro. Eu compro o que for. Ora, ora, eu posso fazer bom uso disso. Lixo ou luxo não faz diferença. Já o preço, bom, é nossa escolha decidir. Um belo negócio. Muito bem, não vá acabar morrendo. Doei? Boas-vindas. Tenho raridades à venda, estranho. E obrigado. O dinheiro no bolso ou a vida? A escolha é fácil, parceiro. Estocando enquanto pode. Sabe, um pouco mais de espaço não faz mal. O tamanho ideal pra você, estranho. O custo-benefício é excelente. Isso eu garanto. Dê uma boa noite de longe pros inimigos. Com uma bala direto na cabeça. Aqui, pegue isso também. Sem custo. Gosto refinado o seu. Vai ser isso, então? Uma arma ajustada pode compensar uma falta de perícia, amigo. As costas estão me matando. O tempo não pegou leve. Escolha intrigante. No bom sentido. É óbvio. Muito bem. Como posso ajudar? Volte sempre. Thank you.
Onde eu tô? Puedes correr, pero no... Aí está! Pero que coño! Puedes esconder. ¡Puedes! ¡Ahí está! ¡No dejéis! ¿Dónde estás? ¡Id por detrás! Ah!
voy a hacer mi cadena. ¡No puedo! Correr, pero no te puedes esconder. ¡Agarradlos! Thank you.
Se estás ahí. ¡El forastero! ¡Sacadlo! ¡Sé que estás ahí! ¡Preparad la trampa! Sai da frente.
presente pra você. Uma ótima
a seleção da Margarida.
Thank you.
Vim do descanso, pelo visto. Boas-vindas. O que vai comprar? Nada mal. Obrigado.